Sejam muito bem-vindos a mais um mesão de Commander aqui do Diário Planinata. Ó, último mês de mesões de Commander aqui no canal no ano de 2023, tá, rapaziada? Calma que 2024 vem aí, muitos planos, tá? Muitas coisas legais pro canal vão vir aí pro ano de 2024. Se você curte um spell tablezinho, curte um mesão de Commander, curte um pré-con, fica ligado, porque tem muita coisa boa vindo por aí. Tô aqui com três amigos, três pessoas maravilhosas, fazendo parte aqui da comunidade do Diário Planinalta, apoiadores também, e tão no mesãozinho. Hoje vai ser uma brincadeira bem legal, um sábado de manhã, pra gente já começar o final de semana bem. Tô com o Moisés, que tá trazendo aí esse shield maravilhoso do Han Solo, né? E também seu Runo Strongkirk. E aí, Moisés, como é que você tá? Fala desse deck maravilhoso aí. Primeiro, bom dia pra todo mundo, bom dia pra mesa, bom dia pros telespectadores, telespectadores. Esse Runo aqui, ele é o seguinte... Ele quer trazer o poder do fundo dos oceanos, dos mares, pra mesa, pra bater. O Runo, ele trabalha com cemitério, né? E ele trabalha muito de forma ofensiva com os bichões do mal, os krakens, leviatãs, serpentes e polvos, né? Então, assim, como ele tem essa parte, a parte da frente dele, traz bicho do, pode trazer bicho do cemitério, que eu, porventura, põe no cemitério pra, com alguma habilidade, e ele se transforma, se favorecendo disso, aí eu trabalho para transformar ele no Krotos e poder e seguir atacando para criar um monte de... para criar o máximo que eu puder de bicho do mar pesadão que... Entendi. Vai dar trabalho pra galera. É isso. O tema do nosso deck é parecido. A diferença é que você joga no fundo do mar e eu jogo no... em cima do mar, tá ligado? Tipo... Caramba, cara! É verdade! É isso. Ó, voltando aí com a gente também, temos o Padzinho que tá vendo com o Commissar Severina Rain, que é uma comandante lá de Warhammer. E eu acho, eu não tenho certeza, mas eu acho que essa comandante não apareceu aqui no canal ainda. E aí, Pad, como é que você tá? Fala um pouquinho desse deck aí. Bom dia, gente. Vamos lá. Cara, o objetivo do deck, basicamente, é criar muito token. Ele é um tipo de humanos soldados. Então, assim... vai ter aqui, vai humano se bufando, fazendo crescendo, criando token e abusar dela, né, da habilidade da Severina, que é atacar pra causar dano em todo mundo na mesa. Então, assim, o maior número de criaturas possíveis, então vai ter muito token. Boa, boa. Vamos ver essa brincadeira aí então, hein. E nossa querida amiga Dedé voltando aí também pro canal. Das últimas vezes que era... quer dizer, da última... não sei das últimas, mas da última vez que ela apareceu, tava jogando aqui nosso mesão de Doctor Who. E hoje veio com uma cartinha de Doctor Who. Uma das cartas mais legais da coleção de Doctor Who. E aí, Dedé, como é que você tá? Bom dia, guys. Cansada, mas estamos vivos. Então, eu montei muitos decks de Doctor Who. Além dos quatro que já vem. Eu acho que eu tô... vou fazer 14 decks de Dr. Who. Meu Deus! E veio esse Secret Lair, eu quero montar também. Eu tô assim, né? Tá difícil. Entendi. Mas a minha em si, ela é uma Temur que envolve marcadores. Só que não só mais um. Ela mesma se bota marcadores, ela se coloca First Strike, Vigilância, Ameaçar e eu acho que Lifelink. Não tem Lifelink. E mais um. Toda vez, antes do combate, né, eu coloco um marcador que não tenha nela. Então, basicamente, é um deck meio que padrão de marcadores, só que ela tem um porém. Quando ela morre, ou ela é exilada, ou whatever, desde que ela não vá pro Grimório ou volte pra minha mão, eu mantenho todos os marcadores nela. Caraca, sim. E daí ela tem um bônus de que se ela for pro Grave... e eu deixar ela no grave, eu posso castar ela pelo mesmo valor, descartando duas cartas na minha mão. Então, não preciso me preocupar tanto com taxa de comandante. Desde que eu tenha a mão pra descartar. Eu não joguei com o deck ainda, vou ver qual é. Estreando! Estreando. Nice! Vamos ver se eu buildei
decente. Vamos ver. Temur é uma combinação de cor bem legal, hein? Ó, queria mandar um bom dia pro Brunão, um bom dia pro Tunin. Sejam todos muito bem-vindos aí, galera que tá chegando na live. Lembrando que quem tá assistindo no YouTube esse vídeo, a gente joga, né, com os apoiadores do canal aí mais ou menos uma vez, duas vezes por semana, sempre nas segundas-feiras à noite e alguns sábados de manhã também. Então, se você tiver interesse em fazer parte do nosso grupo de apoiadores, fazer parte do nosso grupo de WhatsApp, né, dos apoiadores, jogar com a gente aqui ao vivo, depois ir pro jogo pro YouTube, faça parte, o link tá na descrição, beleza? Eu tô aqui com Admiral Brass, né, nossa capitã dos piratas, não é o Luffy, mas é uma capitã dos piratas aí de... lá de Ixalan, né, é Grixis, e basicamente é o pré-montado, gente, é um pré-montado, a ideia é fazer muito pirata, é uma combinação de cores bem legal, cara, tem de tudo, né, pô, azul, vermelho e preto, ele pode te dar a possibilidade de ser mais controle, mais agressivo, enfim, eu não lembro da lista desse deck como um todo, e também nem me preocupei em abrir a lista pra lembrar do que pode ter. Mas a ideia é que acho que é isso, né? Acho que é tentar botar bicho na mesa, bater, me defender, tentar remover as maiores ameaças e vamos nessa. Ela diz o seguinte, quando ela entra no campo de batalha, eu tombo 4 cartas do topo do Grimório no meu cemitério. No começo do combate, no meu turno, eu posso devolver um pirata do meu cemitério pro campo de batalha com marcador de finalidade. E aí, o poder e resistência dele é um 4-4, ele ganha ímpeto até o final do turno, né? O marcador de finalidade... é, quando ele morre, ele é exilado, né? Então, basicamente, é isso. É mais um deck que mexe com o cemitério. Então, temos aí 3 decks que mexem com o cemitério. 2 decks aí que propõem botar bastante bicho na mesa. E vamos ver. É isso, vamos ver. Então, todo mundo pronto? Todo mundo já que pôs a sua mão? Moisés, faça as honras, faça as honras da casa. Vambora! Vamos lá. Compra... baixa uma ilha e passa. Beleza, vamos lá. Draw. Baixando aqui câmera dos campeões. Pagando um aqui. Sol ring. Tirando aqui. Começou. Warzov. É isso, é isso. Nossa. E passei. Acabou o jogo, cara. É aquilo que eu sempre falo em todo jogo, tá ligado? Se você não vai ganhar, tipo assim, né, que você vai ganhar, se você não vai se colocar numa posição muito boa por fazer Mana Sol Ring no primeiro turno, você só fez isso à toa, porque você vai virar o alvo da mesa de qualquer jeito, tá ligado? 90 graus. Que isso? Ué, eu tô mentindo? Eu falei algum exagero, ou Dedel ou Moisés? Não. Vocês têm algum alvo nessa mesa agora que não seja o Pad? Não, a gente não vai fazer aposta. Não tem nada na mesa. Já tem a aposta. Tem duas coisas na mesa aí, ó. Não, mas que não faz nada. Vambora, pode ir, vambora. Né? Vai lá. Pode ir? Tá, vou pode comprar. Ir, droga, não é um Sol Ring. Eu vou fazer uma Terras em Desenvolvimento. Vou estourar pra buscar uma montanha e tô passando. Cara, sem humildade nenhuma, né, mano? Porra. Draw turma. Tô baixando outra ilha. E pagando 2, botas pé ligeiro. Botinha. Aí, ó. Ó o Moisés aí fazendo coisa aí na mesa. Pode ir? Pô, que bom, né? Imagina se ele vem... no turno 2. Imagina se ele vem jogar e fica só olhando a gente. Draw. Baixando aqui uma planície. Tá um pouco. Não existe argumento que livre a pessoa de ser alvo fazendo mana só Ring Sinete. Não existe argumento, tá ligado? Espanhol, obrigado pelos 28 meses, meu querido. Só pra lembrar a galera que tá chegando agora. Gente, estou com problema nos alertas aqui da live, tá? Então, infelizmente, hoje não vai aparecer o alerta de follow, de sub, de beat. Mas vou agradecer aqui todo mundo que aparecer, que mandar mensagem aí, que tiver... cara, pelo apoio, tamo junto demais, tá? Demais. Beleza. Pagando uma branca aqui. 2, 4. Procissão dos ungidos. Procissão dos ungidos. E passei. O cara, turno 2. Procissão dos ungidos, na verdade.
Tô pagando 2, baixando Fruta de Ouro, Filha do Rio. É uma cartinha de Senhor dos Anéis. A mãe fala 3, eu viro ela e eu movo um marcador de cada tipo que não esteja nela pra ela. Eu posso pagar uma ilha e virar ela e mover um marcador nela em uma, pra uma outra criatura. Se eu fizer isso, eu dou um draw. Pode ir, Chix. Obrigado. De vir aqui, comprar... Eu vou fazer um pomar erótico, que adiciona mana de qualquer cor que os terrenos... Que o oponente pode só produzir, né? Vou pagar 2 gerando uma mana azulzinha aqui, graças ao amigo Moisés. E vou fazer uma navegadora do fluxo temporal. É uma criatura humano pirata mago, ascender, né? Se eu tiver 10 ou mais permanentes, eu ganho a benção na cidade. E eu posso pagar 4, virar, colocar ela no fundo do meu grimório e jogar um turno extra. Mas eu só posso ativar se eu tiver a benção da cidade. Pode jogar, Moisés. Pera. Espera aí. Colocou uma carta na mesa de turno extra? Amigo, reclama com a Wizard. Reclama com a Wizard. Ela vem no baralho. Não te espera isso. Dessa pessoa. Não, decepcionado. Tô decepcionado com o Thiago. Olha o alvo na mesa. Peraí. Pra mim é só o custo 2 ou barra 1. Não tenta, cara. Gente, pra mim é só um custo 2 e 1/1. Nunca vou fazer esse turno extra. Aventura! Salve, salve, Cassião! Bom dia! Pantanoso. Tô pagando 3. Satoru Mezawa. Eita porra! Toda vez que eu ativar uma habilidade ninjutsu, olho os 3 cards do topo do meu grimório, coloco um desses na mão e o restante do fundo do grimório em qualquer ordem. Uma vez por turno. E cada card que eu tenho na minha mão tem ninjutsu 2, azul e preto. Passei. Deixando aqui uma torre de comando. Ponta rápida aqui. Estou pagando branca, 2, 3 maninhas aqui, 4 no todo. Miriel. Miriel! Shield of Argive. E eu passei. Durante seu turno, seus oponentes não podem ativar, não podem conjurar mágica ou ativar habilidades de artefatos, criaturas e encantamentos. E toda vez que ele ataca, você cria um soldado 1/1. Onde X é o número de soldados que você controla. Ok. Essa Mirante Brass no Brawl do Arena tá atropelando todo mundo. Não vi na mesa ainda. Tem no Brawl, no Arena, essa Almirante? Os 4 tá lá no Arena. Os 4 comandantes entraram no Arena? Só os 4. Que estranho. Só os comandantes, as cartas do... Enfim. Acho que não, as cartas acho que não, Thiago. Não, só os 4 comandantes. Vou pagar 2 aqui, tô fazendo um Farseeking. Eu ia fazer outra coisa, mas já que eu comprei a carta, eu preciso rampar nessa bodega. Aproveitar, posso procurar uma ilha, um swamp ou uma montanha. Deixa eu ver se eu tenho terreno com um nominho. Eu já achei um aqui. Na verdade, você pode procurar tudo menos... floresta. Floresta. Temos um outro da mesma cor. Tem um com vermelho. Temos uma floresta e montanha. Será que é azul? Não sei. Bom, floresta e montanha. Aí vira aqui. Só isso que eu tenho que colocar aqui. Beleza. Eu vou passar. Pode ir enquanto embaralho aqui, Dias. Valeu. Desvirando, comprando. Tá. Eu vou fazer um pantaninho pantanoso. Pagar 3 aqui. E vou fazer uma esfera do comandante humilde. Vira de uma mana de qualquer cor. Sacrifico ela, compro uma carta. E vou passar. Não tem mais nada pra fazer de bom, não. É isso.
Fazendo aquele setup inicial, setup básico do jogo. Estou baixando um Tocásias Dixit. Dixit. Esse jogo é muito bom. Ele adiciona um color ou paga 3, survei 1. Daí eu vou fazer o seguinte. Maldade. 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 Não tem maldade, não. Tem não. Tô reciclando um Terror das Marés pra procurar uma ilhota. Uma ilha, uma ilha. Aí, ó. Bom que você pode procurar qualquer ilha, não precisa ser ilha básica, né? É. Só que a base de mana desse deck é honesta. Humilde. É um deck honesto, Thiago. É humilde, é uma base de mana humilde, é isso. Pô, cara, detalhe, esse deck aqui eu montei junto com um amigo meu, né? Eu peguei um deck dele de Tefek, que já tinha algumas criaturas desses aqui, aí... O pré-con do Teferi, aquele de 2014, eu acho. Aí ele queria muito um deck com esses bichos marinhos. Aí eu peguei, não, vamos fazer com o Runo. Eu achei o Runo, ele ficou doido e queria montar o Runo. Deck de fauna marinha. É, exatamente. Aí esse aqui vem pra minha mão. E aí eu vou pagar um. Vou equipar aqui no Sator e passei. Girando. Para o turno. Sator Gojo. Nossa. Sator Gojo. Tô achando aqui uma... Pântano. Bota aqui, esqueci. Três cartas na mão. E vamos lá. Primeiro. Vou gerar duas aqui. Tá aqui, duas manas. Vou usar uma aqui pra gerar aqui uma preta e uma branca. Ok? Uhum. Aí com a que sobrou aqui, tô trazendo aqui a Severina. Foi? Aham. Foi. Show. Aí agora eu tô gerando uma branca, duas brancas. Uma qualquer aqui. Adeline. E vamos para o combate. Dedé, você tá sem criatura, né, Dedé? Não, vou com essa aqui, rapaz. Dedé, nossa, não vi. Tá, eu tô indo com a Miriam na Dedé. Aí quando ela ataca, eu vou criar X criaturas de X tokens em 1/1, igual o número de soldados que eu controlo. No caso, são dois aqui. Aí vai dobrar, criar 4 tokens de soldado. Beleza? Uhum. Tem o token da Adeline, né? É, que vai ser mais 2. Me atacando. O Adeline atacando. Ela é atacando. Ah, não, tá. Pegar o oponente. É isso aí. Então foi isso. 3 aqui. Tu tá atacando... A Mirel e só uma ficha de token? Duas, né? Vai criar duas. Ela cria dois e depois ela faz mais 4 pelo precisão. Tá, então você tá me atacando com 3 bichos. Só com a Mirel. Não, só com a Mirel. Não, mas os bichos entram atacando. Oi? Leia a carta. Ah, perdão. Adeline. Não, Adeline. Ah, perdão. Pode criar. Então cria mais 2 no caso. É, só que Não. São outras duas. Só que vai criar 1/1 humano, não é soldado, é só humano. E ele vai virar e atacar a mesma pessoa que você atacou com o Mirel. Humano, acho que eu tenho aqui. Sim, eu vou levar um de um humano, 3 da Mirel. É. Caralho, na verdade, é pra cada oponente ele cria um humano/1 que atacando. Tá virado atacando aquele oponente. Exatamente.
Então ele vai criar seis tokens. Três, seis tokens. Dois atacando cada um. Honesto. Honesto. Eu não tenho token de humano aqui. Então é o dadinho aqui. Então, pô, sinto muito, mas pelas regras do Diário Planinauta, pô, não tem token, você não consegue fazer o bicho. Não, vamos improvisar então o token. Ah, esse aqui é humano, ele era soldado, não é mais, soldado. Tá, tá até apagado aqui, ó. Humano. Pode ir. É, esse tá virado. Tá. Todos os seis. Vira eles. Tá, eu vou bloquear o humano barra 1 e levar 4. Tá, então 5. Eu vou levar 2. Eu vou bloquear o humano. Ah, é, tem um bicho. É... Só isso? Só isso. Só. Tá. Ah, não, ele tá. Quer perder o coisa. Draw. Vou achando zona de nidificação. Um, dois, três, quatro, cinco, eu vou trazer a mim. It's me, Mario! No meu combate, eu tenho que escolher uma que não foi escolhida. Ah, não, é só escolher. Só escolher, não precisa não ser escolhido. Não ser escolhida da outra carta. Eu vou botar um marcador mais um, não. Ela está 4-4. Oh, e eu vou passar. Enquanto isso, eu vou soltar a cachorra que ela tá presa. Prender a cachorra, tadinho. Vai mandar uma Ana Maria Braga ao vivo? Vou mandar. Solta os cachorros! Caralho, mano, que carta merda. Meu Deus do céu, cara. O ruim não é, tipo, olhar pra mesa do oponente e falar: caralho, o jogo dele tá muito avançado, tá muito na minha frente. O ruim é olhar pra mão e falar: caralho, eu só tenho carta merda na minha mão. Puta que pariu. Eu vou fazer montanha, vou pagar 5 e fazer o comandante, que é a melhor alternativa que eu tenho no momento, porque eu só tenho carta merda na minha mão. Na moral, é... E aí, quando ela entra em campo de batalha, eu trituro 4 cartas. 1, 2, beleza. 3. Ah, pelo amor de... Moleque, na moral, eu já... Nossa, velho. Ai, cara, como eu dei o Magic. Porra, não sei porque você joga esse jogo, na moral. E aí, no início do combate, eu posso enfiar e devolver o pirata do cemitério pro campo de batalha com marcador de finalidade. Ela tem um poder e resistência 4-4, ganha ímpeto. Como eu não melei nenhum pirata, eu vou só passar pro Moisés, é isso. Ok. Carai, velho, na moral. Turno. Tô baixando uma ilha. Tô pagando um de mana. Tô baixando um Sorin. Ai, carai, baixou o Sorin no turno certo. Hã? Baixou só a ringue do turno certo. É, exatamente. Exatamente. E é honestidade. Ó, tô pagando 3 aqui, tô deixando um voando, tô botando um em jogo, tá? Aí esse 1 já é pra Swift Boots. Que passa. Botitas. Quando ele entra, ó, Terror das Marés vai pro... Pô, vou até deixar aqui, porque vocês já sabem. E aí... Ah, passei. Girando. Draw do turno. É o Crotus. É um terreninho. Valeu, Cassião! Obrigadão, meu querido, pelos 2 meses. Tamo junto, mano.
Tacou o deck do presidente da Argentina, pelo amor de Deus, Korvac. Aí não, cara. Aí não, mano. Aí não, velho. Melee. Melee. Similei. Ele conversa com o cachorro dele. Beleza. Faleceu. Eu também converso com o meu. Ah, tá. É, não, o cachorro dele faleceu. É, o cachorro. E na Roma antiga, eu acho o cachorro dele era um leão. Aqui! Que desevolução, né? É, tá. Cara, assim, não queira. Enfim. Tá, vamos lá. Rapidinho. Pagando duas aqui, eram três. E tô dando call de Cooper Coats. Uhum. Aí, eu tô pagando mais dois, aqui mais um, uma branca e uma preta. Pra botar um alvo adicional. Dois alvos adicionais tô pagando aqui também. Então, aqui eu criaria. É, vamos lá. Eu botei um alvo ali em cada um de vocês nela, né? Eu vou criar X tokens e X é o número de criaturas que cada oponente controla. Uhum. Então eu vou criar seis tokens. 6 aí, no caso, vira 12. Ok. Soldado. Ainda bem que elas não entram com ímpeto, né? Podia. É porque tá fazendo falta, né? Tá com pouco token. É... combate. Cara, nem treme. Hã? A cara nem treme. São 12 ali? São 12. Beleza. Combate. É, virando aqui, Severina. Agora vamos distribuir só aqui. Antes, tem que contar o ataque aqui da... O ataque dela proca depois de ativar a geração de token ou depois? Antes? Depois. Depois. Os triggers. Você ataca. Os triggers, tanto do Mirabel quanto da Adeline, são quando você declara atacante. Aí o dano vem depois do bloqueio. E aí ela já. Se tem ritmo, a gente vai morrer só com esse ataque. Em dois turnos, se pá. Tá, vamos lá. Olha, eu tenho um plano. Um plano, Tigas. Só que pra esse plano dar certo, a gente tem que bater no pad. Que isso? Ué, é isso. Só que o foda é que. Pad não está sendo honesto aqui. Não, a única pessoa que consegue bater no pad. É porque assim, não é bater no pad, é tipo, causar dano nele. O único que consegue causar dano no momento é o Moisés, tá ligado? Com o runo. Não sei se ele vai conseguir causar bastante dano nele na volta. A Adeline tem vigilância. É verdade. É. Boa, aí triggers. E vamos lá. Aí aqui vai criar mais um soldado pra cada soldado que eu tenho. 1, 2, 6, 6, 12, 18. Então cria 36 tokens de soldado, certo? Beleza, guys, não precisam mais bater nele. Aí vai. Aí beleza. Aí aqui agora. Vai criar um pra. Dois pra cada, né? Então cria mais seis aqui. Isso. Só catadado. Batendo. Não vi o que você falou. Seis batendo. Agora vamos lá. Escolhe como é que você tá distribuindo essa porradaria aí. Eu tô com a Adeline no Moisés. A Miriel, tô indo em você. Uhum. E a Severina, eu tô indo na Dedé. Aí vai vir a habilidade da Severina. Vai pegar todas as criaturas atacando. E vai dar dano em todo mundo. Tá. São dois... Pera aí, ela não conta. Então, um, cinco... um, quatro aqui, nove... Nove não, dez. Calma, né? São 15, 16. São 16 de dano em cada um, não é isso? Isso. Tá, todo mundo, sem ser você, já perdeu 16 de vida só no ataque, não é isso? Isso aí. Uhum. Então, tô com 22 de vida, beleza. Com 20 de vida. Aí, tem que só resolver agora as defesas ainda. Não, vamos lá. O Miriel... quem que tá batendo quem de novo? A Miriel tá em você. Aham. Uhum. Adeline no Moisés. Moisés.
e a Severina na Dedé. Tá, mas aí você tem E um monte de outros bichos 1/1, não é isso? Tá, vamos lá. Eu tô indo com 10 tokens aqui, né? 1/1. Metade tá indo em você, metade na Dedé. E aqui, aqui eu tenho 14/1, né? Total. Então, 7 em você, 7 na Dedé. Tá, beleza. Eu vou bloquear o Miriel na navegadora e bloquear um dos tokens na almirante. E aí eu vou tomar 6 de dano. É isso? Eu vou bloquear a sua comandante na Mi, ela é 4/4, e um token na moça aqui. Então eu vou levar 6. Eu vou a 16 de vida. Eu sou obrigado a bloquear a Belinx, não vou. Porque, enfim, vou bloquear o Por Fator. motivos óbvios. Ficha, né? Eu tenho plano, Brunão. Relaxa, eu tenho plano. A não ser que a Dedé, dependendo do que a Dedé for fazer, o plano pode dar certo ou pode dar errado. Resolveu? Não, aqui terminou o turno. Morreu a sua Deixa eu comandante. só. Morreu a comandante e dois tokens 1/1, né? Um que eu Dois. bloqueei. A minha navegadora morreu também. Só que pra ver. Morreu soldado ou humano? Só pra poder feito aqui. Melhor Soldado. soldado, Soldado. né? Soldado. Melhor soldado. Soldado. Meu Deus. Não, só pra entender. Calma aí, vamos lá. Você tem. Aqui embaixo você tem 36 tokens, né? Só nesses dois dados aí. Isso, 36 soldados. 36 soldados. E ali em cima, quantos são? São 12. 12 humanos soldados ou só humanos? 12 humanos. É, humanos. Beleza. Já. Então, assim, não esqueçam as fichas da Adeline, Não, tá? perdão. 12 humanos soldados. Ah, não, mas as fichas da Adeline são essas que estão viradas, ô Moisés. Ele botou mais 6 ali, tá vendo? É, tipo, tinha 4 do combate anterior que sobraram, né? E mais 6 desse combate agora. Ah, mas é porque são 6 fichas, só que é duas em mim, duas em ti, duas na Dedé. Então, mas aí a gente já fez as contas, não é isso? Isso. Aí, na verdade você bloqueou. É porque eu dividi aqui. Na verdade tinha dado 7, 7. Aí tinha o. Tu bloqueou aqui também uma criatura, um token aqui, ou Moisés? Tem que bloquear, cara. Tá, então vou botar um 3 aqui. Eu posso bloquear, não vou tomar. Não, não. Grande graça. Só pra reduzir aqui o coisa. Aí eu tirei aqui os dois aqui que vocês bloquearam e um do coisa que só tinha do soldado aqui nele. E assim, naquela conta dos 14, não pode os da Adeline, que os da Adeline tem que ser dois em mim, é Sim. obrigatório. Dois em mim, dois no Thiago, dois na Dedé. Ah, então era Tá seis, correndo seis aqui. nervoso. É isso que eu tô chamando a atenção. Porque eu não sei se na conta dos 14 tinha os da Adeline. Entendeu? É, não, tava considerando. Só que aí, eu já tirei dois aqui já, como se fosse o. É só isso mesmo. Passou? Passei, passei. Vai, Dedé. Dedé. O que tu precisa que eu não faça o que eu faça, Eu Thiago? preciso que você não dê uma global. Não, beleza. Beleza, Não, isso aí não tem, não, não tem nem global no deck, mas beleza. Eu vou dar um draw. Então joga safe. Só joga safe. É isso. Só isso que eu Não, tenho a dizer. eu posso destruir permanentes? Não, não, não precisa. Nossa, tu já Permanentes que vai eu tirar digo o processão Pedro do do jogo? ungido? Não. Ah, se você quiser, mas pra mim Eu sei, eu acho que eu sei o que tu vai usar. Eu não sei que carta o Thiago vai usar. Esse é o problema. não faz. Ai, Eu cara. Eu posso posso até estragar. perder o jogo, mas vai ser a melhor jogada que eu já fiz na minha vida. Fala, Dedé. Eu posso baixar alguma coisa Caralho, ou não? ô Turin, se eu fizer um adeus num deck Grixis, pode chamar a polícia e me prender aqui em casa e me levar direto de Camburão, tá ligado? Não, Eu pode acho fazer, fica à que vontade, legal não Dedé. fazer. Eu vou falar um negócio, eu não vou dar uma global, é isso. Não vai dar uma Você global. pode fazer o que quiser, menos dar uma global. Eu não vou dar uma global. Ok. Vai dar adeus às coisas na mesa, né? Ah, então não era o que eu tava pensando. Não, moleque, na moral. Essa carta veio na minha mão. E aí, eu vou falar pra vocês. Eu pensei assim, por que que eu pensei assim? Pô, essa carta é boa nessa mesa. Aí agora, ela ficou muito melhor, tá ligado?
Sabe por que eu pede? É, existe uma máxima que diz: olho grande não entra na China. Minha avó já falava isso pra mim, tá ligado? Ou seja, se você quiser viver o comunismo, você não pode ser greed, não pode ser ganancioso. Ganancioso. É isso. A ganância que levou o homem à ruína. É isso. Eu não fiz nada na mesa. Ó, eu vou baixar. Eu também não vou fazer nada na mesa. Intrusion. É uma instantânea. Eu vou exilar o seu encantamento Processão dos Ungidos. Boa. E eu vou colocar X mais um mais um na criatura-alvo. É, sendo o valor de mana da bagaça, que é 4. Então a Mi vai ficar com 5 marcadores. Faz sentido a Dedé exilar. É. Exilar o encantamento, 5 marcadores. Com uma genérica e uma verde, eu tô dando solidariedade dos heróis. É, não vou dar esforço, então vai ser só uma. Eu vou escolher qualquer número de criaturas alvos e vou dobrar o número de marcadores, mais um, mais um em cada uma delas. Beleza. Beleza. A gente sai de um coisa pra outra, assim, no instante, tá ligado? De uma ameaça pra outra no instante. Ela vai pra 10 marcadores. Combate, eu vou escolher contador de podia atropelar, First Strike, né? Pra mim. Mano, ela tem verde, podia muito ter atropelado, tá ligado? Pois é, não tem. Tem. É, tá com contador de First Strike. Vigilância? Ah, não, são 3 habilidades boas, porra. Vigilância, iniciativa e ameaçar, porra, são boas. Mas nenhuma delas é tão característica do verde. É verdade, então, é verdade. Mas assim, verde tem mecanismos de dar trample, né? Apesar de não ter... É verdade. Faz sentido. Eu sei. É porque eu olho para as habilidades, eu penso assim, qual dessas... Tem a ver uma coisa com a outra. É. Mas não é verde. Na verdade, eu vou te falar que assim, vigilância e ameaçar, não ameaçar tem um pouquinho com assim, vermelho, né? Se eu falar, mais ou menos, na minha opinião, as escolhidas têm um pouco a ver com a personagem. Mas daí seria entrar muito na lore do Doctor Who e eu não tô afim de dar uma palestrinha agora. Não tá afim de meter uma de nerdola palestrante. Mas tudo bem. É porque ele não escutou o nosso papo sobre o Baldur's Gate antes de começar a live. Meu Deus. Eu vou passar, porque é isso que o Thiago quiser, né? Tá, vou desvirar aqui, comprar a cartinha do turno, terreninho. Eu guardei essa carta, rapaziada. Quer dizer, guardei não, né? Essa carta veio na minha mão inicial. E quando o Moisés falou que jogava o deck com cemitério, eu falei, nice, abriu uma ótima carta na mão. Mas aí, eu li a carta toda e percebi que essa carta é muito melhor quanto o padzinho. Ó, vou fazer o seguinte, eu vou pagar uma vermelha e uma preta, mengão. E eu vou usar um amuleto Rakdos. Amuleto Rakdos é uma instantânea que eu posso escolher um de 3. Exilo o cemitério do jogador alvo. Eu, né, tava pensando em usar isso no Moisés. Destruo o artefato alvo. Bem, tem alguns artefatos na mesa, mas nada de muito relevante. E cada criatura causa 1 de dano ao seu controlador. Eu vou escolher a terceira. Cada criatura causa 1 de dano ao seu controlador. E assim, eu acho essa carta uma carta justa. Por quê? Porque ela simplesmente tem o poder de não fazer nada. Eu acabei de tomar 1 de dano apenas. Você tomou quanto dano, Moisés? Você tomou 2 quanto, de dano, Dedé? Tudo bem. Olha que carta é horrível. Eu paguei 2, eu dei 1 de dano no Moisés, tomei 1 de dano e dei 2 de dano na Dedé. Quanto dano você tomou, Ped? Muito. 36, 48. Eu acho que o Ped foi de base? Fui de baixo. Quer dizer, acho que não foi. Não foi, foi de Santos agora, mudou. Bom dia, Nerd Luiz! Olha, ganância que fala, né? Olha, acho que todos hão de concordar que não foi o que bateu o pad, tá ligado? Foi as criaturas dele. Porra, é isso. Mas fiz uma bagunça na mesa. Porra, você em um turno deixou todo mundo com... Olha isso, cara, a vida da... Como é que o Moisés ainda tá com 21? Por que o Moisés tá com 21? Nossa, porque você não bateu com 7 fichas nele, né? Não, é que ele me bateu só com a Adeline 40, 50. Ah, é verdade. O que se vê agora aqui?
Era o próximo aí, draw. Ó. Ah. O rolezinho de acroma. E aí, eu vou pagar 4 aqui, antes de ir pro meu combate. Eu vou fazer a Almirante Bracket Bronze, é isso. Agora tem duas... Ué? É isso. Tem elas estão se apontando agora. Né? É o Homem-Aranha agora, na mesa. E... outros piratas ganham mais um... Caraca, peraí. Outros piratas ganham mais um. No início da etapa final, ganha controle da permanente alvo não de terreno controlado pro jogador que sofreu dano de combate de 3 ou mais piratas nesse turno. No início do combate do meu turno, eu posso devolver o card de criatura pirata alvo do cemitério para o campo de batalha. Com marcador de finalidade, ele tem o poder de resistência 4-4 ganha ímpeto. Então, aí eu vou ter a navegadora, vou voltar pra mesa. Ela agora é um 4/4. Com ímpeto, porém, contudo, todavia, entretanto, como o Dedé tem um bicho 30-30, né? 13/13, o Moisés tem o Runo também, eu vou só passar de boa, vamos dar um respiro pra mesa aí, né? Cada um jogar um turno aí, na volta a gente vê o que a gente faz. Vamos recomeçar o jogo. Pô, mas recomeçar o jogo com, 10, com 15 de vida é foda, né? Tá ligado? Tipo, eu sei que deu uma restartada aqui, mas acho que não vai durar muito. É isso. Vamos lá. No início da manutenção, olha o card do topo. Ele custa 6 ou mais, transforma o Runo. É o transforma. Agora ele é Crotus, o senhor das profundezas. Escrotus. Quando ele voltar a ser o Runo, ele vai ser um escrotus. Meu Deus! Ah, meu Deus! Por quê? Desculpa. Vamos lá. Vou pôr em campo uma ilha. É o poder do pré-montado, rapaziada. Tu nunca sabe quando a Wizard vai enfiar a cartinha no pré-montado que vai dar uma virada na mesa, tá ligado? Ninguém esperava isso, pré-montado. Ninguém esperava. Eu tava aqui, ele tava com umas 20 e poucas criaturas ali, quase 30, eu pensando, porra, será que a gente consegue bater 10 nele, 15 nele? Vai ser difícil, né? Do nada, ele fez 40 fichas. Eu falei, aí tu facilitou o jogo. Aí tu... Do Neida, mano. Ele podia ter feito no passe, o bagulho é uma mágica instantânea, tá ligado? Mas ele foi grid. Mas eu tinha feito antes, pô, o coisa, no turno anterior. Não, pô, tu fez Calder Camper Coach no seu turno, doidão. Um outro? Não, tu fez agora, pô. Tu ficou todo virado por causa dessa carta. Ah, verdade. Verdade, eu criei 12 ali, tokenzinho. Pô. Eu acho que tu criou pra poder criar mais tokens com Miriel, tá ligado? Eu queria terminar no outro turno. É. Eu ia virar pra atacar com ela. Então, mas aí... Foi punido. 3, 4, 5, 6... Jesus. Ó, só avisar pra galera aí, ó. Amuletinho Rakdos pra botar nos decks de vocês, deck Rakdos, deck Grixis, que vocês quiserem montar aí, ó, epicgame.com.br ou epicgamesantos.com.br com o cupom Planinal, tá aí, ó, amuletinho Rakdos no deck de vocês, coloquem, vale muito a pena. E aí eu tô passando. Olha só. Ah, ele só copia a criatura atacante, né? Não copia... Boa, entendi, ok. Não fazia muito sentido. Enfim. Não fazia 4, muito 5, sentido. 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Só é faltar, mano. Caralho, mano. Dedé tá com... Dedé tá com bicho 13, 13, comandante 13, 13, cara. Não, mas ela tá tranquila ali. Tá tranquila. Tá tranquila. Tá ali sentada, fazendo pose de carão, fazendo carão. O pior que agora, eu acho que vai todo mundo jogar aqui no modo de sobrevivência, agora no começo. Então, né? Chamar a atenção, porque... Então, né? Que estranho. Eu não queria... Era melhor ter de Mono Blue Agro. Mono Blue Agro é bom. É brabo. Que eu Cara, poderia... O que você poderia fazer? Se você quer fazer, não tem por que não fazer, amigo.
Salve, Saviato! Que algumas opções, né, Dedé? Aí tem que... Eu poderia setar para uma próxima, mas eu não sei se eu tenho, porque eu tô com 12 de vida. Entendi. Ou proteger coisas. Entendi. Tá entre meter o louco e ficar safe. É. Entendi. Vou meter o louco. E aí, chat? Mete o louco ou joga safe? É que é roleta russa, né? É foda a roleta russa. Eu tô baixando Crystalline Giant. Eita, no começo porra. Do combate, do meu turno, eu coloco um tipo de marcador de forma handle, que seja voar, ou First Strike, ou Death Touch, ou Hexproof, ou Life Link, ou Ameaçar, ou Alcance, ou Atropelar, ou Vigilância, ou mais um, que eu não tenha colocado nesse rapaz aqui. E daí... São 10 marcadores. Daí eu vou pagar... Deixa 3 na pool. Cara. 2. Eu tô baixando Anel da Ilha de Evos com 2. E eu vou, com sobrando, equipar... Nessa menina aqui. O que que faz? Eu pego... Pago 2, a criatura. 2 aleatória. A criatura tem resistência à magia até o final do turno. Uhum. No início da minha manutenção, eu coloco o marcador mais um sobre a criatura equipada se ela for azul. Boa. Combate. Vai trigar as coisas aqui. Primeiro eu vou pro gigante, eu vou rolar um D10. Eu acho que são 10 aqui. E o número que for é o número que vai ser ali. Na ordem. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Life Link. Ele tá com Life Link. Deixar o 6 aqui. Life Link. Life Link é o 5. Não, é o 6. 6 é ameaçar. Ah, tá, ameaçado. 1, 2, 3, 4, 5. Não, é o Life Link. Ó, voar. 1, 2. Ah, não, 3, não, viajei. 4, é isso, eu contei. First Strike. É isso, cara. Beleza. Okay, ainda bem que é bom que a gente fez junto, tá ligado? Pra mostrar como o jogador de Magic, né, funciona a cabeça do jogador de Magic. É isso. Na Mi, eu vou botar Vigilância. Deixa eu abrir a minha listinha aqui e botar Vigilância na. Vigilância. Então ela tem First Strike e Vigilância. Onda, cara. Eu vou combate. Combate, eu vou tirar para o ímpar. Quem quer escolher o quê? Para o ímpar? Bate quem tem mais vida, porra! que desumildade é essa, caralho? Nossa, tem mais bicho na mesa, né, Thiago? Quanto é seus bichinhos aí? Cara, tem mais... Não, tá, ok. Eu ia reclamar aqui, mas é porque eu ia falar que, porra, eu tenho mais bicho, mas o cara tem um 5C. Mas, na verdade, é 3-3... É 3-3, mas tá ganhando mais um por cada almirante, então tá 4-4. E a navegadora tá, ela é uma 4-4 por cada habilidade da outra almirante. E tá mais um por causa da outra almirante. Enfim, acho que deu pra entender. É um 5-5, 4-4, um 3-3. Eu tô com 3. Eu acho que eu nem vou nem virar o dado aqui, Thiago. Que isso? O cara tem mais vida. Tá bom. Mas, Thiago, você tem mais bicho. Eu posso tirar um bicho teu. Tá bom. Né? Eu tô te batendo com a Mi, Tigas. Ela tá 13-13, First Strike e Vigilância. Vou bloquear com a Bracket Bronze aqui. Ok. Bom que meus bichos voltam do cemitério, né? É, então. Tá tranquilo. E eu estou encerrando. Encerrou as atividades? Ó, desvirar aqui. Desvirei. Comprei. Vai se ferrar, minha arena! Porra! Caralho, eu sou tudo no campeonato, porra. Tu vai meter essa? Quantas cartas na mão, Dedé? É, 2. Ah, pelo amor de Deus, 2. E tu, Moisés? E tu, Moisés? 3. Meu Deus, 3. Beleza. Deve estar aqui. Ai, Senhor Jesus. Caraca, vigilância. Gigante. Foda, né, velho? Pronto. Deixa eu ver se tem mana pra fazer esse dano aqui. Aí faz esse cara aqui.
Aí. Esse cara aqui. Esse aqui. Vai faltar uma manha. Porra, não dá pra fazer. Não dá pra ter tudo na vida, né, rapaziada? Foda. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Realmente não dá pra ter tudo na vida! Fazer uns tokens de marcadores pra ela. É. Ou andar com um bloquinho de notas. Ah, eu vou meter o louco. Eu vou pagar dois aqui e vou fazer o sinete de Mir. E vou pagar três aqui e vou fazer uma sorte inesperada. Cada jogador descarta a própria mão, depois compra uma quantidade de casa igual ao maior número de cartas descartadas por um jogador dessa maneira. Acho que é o Moisés com três, não é isso? Com duas. Esse que eu vou perder a Alana e a Helena, mas tudo bem. Ipsy Um, Kraken e um dois, três. Pearl Lake Ancient. Foi até Compra bom três, pra né? Tu. É, descartou esse bicho gigante aí. Opa! Thiago, você me deu uma coisa boa. Ah, tá O que a mim bom. não fornece, o que a mim não fornece, eu Meu comprei. Deus, beleza. Eu não vou nem falar nada porque pelo menos. A injustiça na mesa, tá reto. Tá de boa. Vou pagar 3 aqui, vou fazer o mal comer. O mal comer Y, né? Infelizmente, esse cara é um cara bom pra vir no começo do jogo, quando você não tá com 15 de vida e pode bater nos outros. Pra não morrer. Beleza, Arena. Arena não, o Spelltable não é uma montanha, é um pirata voador. Início do combate no meu turno, eu vou voltar ao Mirante Bracket Bronze. É outro bicho 4-4 aqui. E aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Adivinha só o que eu tenho? Que tu tem? A bênção! A bênção, Abençoe. João de Abençoado. Deus! Nosso povo Eu te te. abençoe, meu filho, com a minha bacana. Vou fazer alguma coisa com essa bênção? Nada! Mas pelo menos, né? Agora não. Amigo, não vou sobreviver pra contar a história, né, cara? O problema é esse. Eu vou. Ele dá ímpeto, né? Ele dá ímpeto. Então, eu preciso causar dano com três bonecos, mas eu não tenho três bonecos pra causar dano. Quer dizer. É isso, eu vou passar o Moisés. Faz a boa Beleza. aí. Faz a boa aí, jovem. Até grau Drauzio. O Drauzio. Vorelho. é, tô baixando uma passagem de ladinho. Ó. A gata fez minha. Hã? Todo mundo fez. A gatinha fez. Miau! Aqui do lado. Bom. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tô conjurando uma replicação extravagante. No início da minha manutenção, eu crio uma ficha que é uma cópia de outra permanente alvo não de terreno que eu controlo. Extravagante essa carta. E aí eu passei. Nesta manutenção, eu vou colocar um marcador mais um, mais um. Caraca, moleque. Passando fome, Moisés. Tô. Tradutor. Ô, cara, se eu não tivesse precisado bloquear com Satoru, velho. Pô, mano, eu fiquei. Quando o Satoru sobreviveu um turno, eu falei, nossa, vai ser um estrago absurdo. E aí. E morreu. Ah, cara. Pois é. A pior que eu tô pensando agora é que eu podia ter era sacrificado mesmo o meu comandante, sabia? É porque ele volta, né? Baixando. Ele volta. Verdade. Torre do comandante. É. Ah, mas é a primeira vez que eu coloco o Satoru em campo aí, então eu nem pensei nisso, não. Ah, a gente fica
Muita gente fica animado. É isso. Eu vou tentar arriscar um negócio aqui. Vai, Dedé. Seja feliz. Ou eu posso tirar... Momentos de tensão. Eu vou pagar uma azul, virar essa menina e tô colocando o marcador mais um na mim. Ok. E eu vou dar uma carta, comprar uma carta. Ok. Não era uma carta que eu queria. Ok. Precisava tentar. E aí? Que isso? Ei, Thiago, que isso? Exilado. Spell Table. Alô, Spell Table! Tem que reiniciar aqui, peraí, gente. Poder do Arena. Arenado. Eu vou pagar 3. E eu tô exilando o seu comandante, mas é isso. Ele vai ser um bicho lagarto 3-3. Por quê? Ah, ele tá com bota? Ah, então seu outro bicho. Pode ser. Ok, aí? Ele é um bichinho 3-3. Um lagartinho. É um largato 3-3. Sapo lagarto. É um lagarto. Vou deixar essa... Sapo lagarto. 3-3. 3-3, é? Sapo lagarto 3-3. Ok. Um lagarto 3-3. Daí... Combate, eu vou jogar um D10 aqui pra esse rapaz. Ele já tem ameaçar. Tirei 3. Versus Fly, Force Strike, Death Touch. Ele tem. Ele ganhou Strike agora. Não, ele tem Death Touch. Pode ameaçar e toque mortífero. Não, ele. É isso, ameaçar e toque mortífero. A mim, eu vou colocar. Tem first strike de lance. Eu vou colocar ameaçar nela. Tururu. Então vou ameaçar. Tururu. Daí, antes de declaração, eu vou pagar 3. Senhor. E tô dando totalmente crescido que na isso? Mim. Ela vai receber mais 3 temporários. E ela tem o marcador de atropelar agora. Rapaz. Agora. E agora indo pra declaração. Eu vou atacar o Moisés com a Mi. Ela tá. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17/17. É, first strike, ameaçar, atropelar. Vigilância. E vigilância. Pra que isso, né? Rapaz. Na boa, vou nem bloquear, não. Devolve pra mão dela que ela perde tudo. Não. Era só um devolver pra mão que eu queria agora, na moralzinha mesmo. Só um devolver pra mão. Ela não perde, cara. Ela não perde. Ela, pra mão ela perde. Pra mão e pro deck. Pra mão, pro deck pra mão ela perde. Bom, e... É isso. É só isso? É só isso, tchau. Pode posso jogar? Oh. Meu Deus, o Moisés com 4 de vida. Será que eu consigo dar 12 de dano na DD agora? Trau. Ah, cara, pelo amor de Deus, Arena. Aí eu só preciso que você mate o Moisés e venha fling na minha mão. Que isso? De jeito algum. Será que tem algum amuleto rápido que ao invés de pra cada criatura dar um de dano, a criatura causa dano ao controlador igual o seu poder? Aí ia ser lindo, tá? Vou fazer a montanha aqui, pagar 2. Se tu tivesse alguma coisa pra roubar o comandante dele e sacrificar ela, então. Pô, é um deck de piratas, né? Deveria. Deveria ter. Deve ter coisa de roubar, deve ter. Não, tem então, o segundo comandante que rouba a coisinha. Ah, pô, foda interage com coisas pô, roubadas. Pô, foda essa Mi com vigilância, velho. Ó, quer ver? Porque, tipo, por exemplo, se fosse aquela que exila aquela pirata, né? De Mi. Que tem nesse deck, né? A que rouba.
Mas a. Ah, que ele pode castar? É, dele é É. castar a Mi com os marcadores. É, porque Isso, vai pro nossa. exílio. No exílio não Vamos perde. fazer o seguinte. Pô, não tem nenhum bicho no cemitério, né? Pelo amor de Deus, cara. Esse deckzinho aqui também. Também, esse deckzinho também. Na etapa final, no início do combate, no meu turno, eu posso devolver o card de criatura pirata. Não tem. Eu vou pro combate e aí eu vou bater na Dedé com o Mal como 2-2 voando. Nenhum bicho desse aí tem alcance, não, né? Ainda não. Dois, dois, então. Deus é bom. Beleza. Dois, não, 2-2 não, desculpa. É 3-3 porque tá mais um cada almirante. Tá, tô com nove. Deus me free. Ai, Deus. Tá. Agora eu vou cometer uma das maiores atrocidades que se pode cometer no jogo de Commander, tá? Uma das maiores. Não, talvez não uma das. É, uma das maiores. Não a maior, porque existem, eu acho, coisas um pouco pior. Mas eu vou fazer o seguinte: eu vou pagar duas azuis aqui e duas qualqueres. E aí eu vou tentar ativar a habilidade da navegadora. Virar ela Meu, aqui, que absurdo. botar ela no fundo pra Absurdo. jogar o turno extra. Mas peraí, peraí, peraí. É, se ela sai do campo, ela não é exilada? Só pra saber. Então, eu acho que o marcador de finalidade é só quando ela morre. É Mas quando morre. eu não tenho certeza, mas eu tenho quase certeza. Se a galera do chat puder ajudar aí, mas eu acho que é só quando morre. De qualquer jeito, ela vai pro fundo, eu vou deixar ela aqui em cima assim, tá ligado? Tipo, vou até deixar ela. A não ser que eu Ó, vá embaralhar. se for a mão, outra zona que não seja cemitério, eu acho que ela perde o marcador e é só quando morre o marcador de finalidade, eu acho. Eu também acho, mas enfim. Aí eu vou fazer o seguinte: eu vou sacrificar essa esfera aqui do comandante para comprar uma carta. Ui, comprei uma Thiago carta. tá tentando muito. Tô tentando pra caralho. Vou pagar dois aqui. Vou fazer o Biltre Empreendedor, cara. É muito bom. Eu tô sem carta na mão agora. Ele é um 2-2 no início da minha etapa final. Se eu descer nesse turno, crio uma ficha de tesouro. Eu vou pra etapa final, aí eu vou criar um tesouro desse cara, porque eu desci esse turno, e vou criar um tesouro desse cara. É só cemitério, tá? Não, é que eu sacrifiquei a esfera do comandante. Não, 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 não. Eu tô falando do marcador de finalidade. Ah, beleza, obrigado. Caso você crie uma ficha de tesouro pra cada oponente sofrer o dano. Beleza, então eu vou criar duas fichas de. Mamãe! Ai, Tá bom. Deus. Agora é o topo do deck, rapaziada. É isso. Vou passar o turno! Meu turno. Vai lá, Thiago. Entendi. Alguém clipa isso, Thiago, Não, cara, não jogando clipa turno isso não, pelo extra? amor de Deus. Não clipa isso não. Qual é, rapaziada? Não faz isso não. Hipócrita, hipócrita, Não faz não. Eu só vou hipócrita. botar essa menina aqui no fundo. No fundo, coisa. Vamos lá, hein, galera. É agora, tem que ter fé. Sem carta na mão. Top deck do milênio. Ah, vai. Pena. Não, é o pior terreno, né? Tipo, Sim, terreno. sim. É tipo o pior terreno da história, velho. Meu Deus, o terreno Uma mana básico é de melhor do que pé. essa bosta. Ah, velho. Ah, chega, mas tu consegue, mano. Dá uns mais 3 de dano. Bater com os bichos aí. Ficar full virado pro Mois, velho. Pô, mais 3 de dano vai a 6. Ah, vou ter que fazer isso, né? Combate, eu vou bater mais 3 aí, Dedé voando. É isso. Ok. Um, dois, três. Três de vida. Tá. Tá ganhando, Thiago, tá ganhando. Tá vazando aí, tá vazando aí. Eu vou pro end step, vou criar mais um tesouro e vou passar. Eu não tenho nenhum bicho aqui no cemitério, Mas tá vazando de quem agora? só queria um bicho no cemitério, gente. Pode ir, ô Moisés. Pra terceira Respira. mesa. Terceira mesa não vai rolar hoje, Crato. Eu consigo até aguardar. Se acabar antes de uma hora aqui o mesão, eu consigo até aguardar até uma hora pra gente poder começar e tal. Mas terceira mesa hoje não vai rolar, mano. Vou fazer uma cópia da cópia. Cópia da cópia? Ok. Draw. Esse ai ai diz tudo. Ai, que Mas consegue destreza. matar, mas consegue matar eu.
Vu. E aí. Matar. É que você tá 3 de dano, você vai 3 de vida, né? Não, não. Não? Não. Tem uma maldade. Ah, maior. Não! É verdade! O que que é verdade? Nada, nada. Amigo, se vira aí. Dá seus pulos. Dá mano. Seus pulos, se vira aí, irmão. Suspira não, irmão. Não suspira não, sustenta aí. Cadê até um calor aqui agora, mano. Mas assim também, né? Se tu me matar, o Thiago ganha. Só que eu faço um ruê bem legal agora? Aham. Uhum. Então, assim, morrer? Não, vamos lá. É, o que seria um ruê bem legal? Qualquer coisa que se fizer que não faça esse jogo se estender por mais uma hora. Isso, né? Qualquer coisa que se fizer que não... Não, se estender por mais uma hora, não. Então, beleza. Então, qualquer coisa além disso é um ruê legal. Vou me ferrar. Eu vou me ferrar nessa história. Ah, vai ferrar todo mundo junto. Isso é engraçado. Ah, tá. Beleza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9? Meu Deus. Breach Leviathan. Quando ele entra no campo de batalha, se eu castei ele da minha mão, vira todas as criaturas não azuis. Aquelas criaturas não desviram durante a etapa de desvirar dos seus controladores. Ai, mano. A Bia azul, que inferno, cara! Não azul. Não azul. Não azul. Tá, então, a minha é azul, que inferno. Mas graças a Deus, os meus dois brackets também são azuis. Tô pagando um de mana. Eu perdi o Biltre. Tô transferindo a Swift Boots pro Breaching Leviathan. Uhum. É. Eu estou indo pro combate. Thiago, ainda. Que isso? Que é isso? E aí, tô criando duas cópias do Breaching Leviathan. Que é isso? Mas tem que atacar a mesma pessoa? Cria uma ficha virada e atacando que seja uma cópia de outra criatura atacante-alvo. Cria uma ficha... Não, ele não fala. Ah, tá. E você vai me atacar com tudo? Deixa eu ver aqui. Vou! Ah, que é isso, Moisés? Achei que você era meu amigo, cara! Nossa, que... Ah, tu tem bloco aí, Thiago. Amiga, são três bichos 9-9. Então tu bloqueia com então, dois, Thiago, 9-9. Peraí, deixa eu fazer uma coisa. Pra não dizer que eu tô sendo ruim, vai ser decidido no dado. Dado? Vai ser decidido no dado? Por quê? Porque se eu atacar a Dedé, ela vai morrer. Se eu te atacar com tudo, tu também vai morrer. É verdade. Então só pra ver se quem vai ganhar o jogo. É verdade. Faz sentido. Vai lá. Par Dedé ímpar Thiago. Você joga de azar. É Thiago ímpar, desculpa. Cuidado disso, não fui eu. Tá bom, eu vou bloquear o Dorbis 9-9 aqui, vou tomar 9, 10, 11, 12, é isso? É. Tá. Aí pronto, a Dedé ganha o jogo porque ele até bloqueou. Não, pô, vai que no turno dela, a internet dela cai. Aí... Eu não consigo virar o bichinho aqui, ó. Só consigo bater um. É, tu não consegue. É capaz de eu matar um e o outro me mata. Ah, não, pera aí, deixa eu ver o negócio. Pô, que isso, Dedé? Essa menina aí, a... Bate dois. Ah, não é possível. Impossível, não, Dedé, não. Não, Dedé. Não, ela vai botar o marcador nela agora, pô. E ela desvira. Bom, não, virei, pô, Dedé, pelo amor de Deus, impossível. Se você não ganhar dos dois agora, vai ser uma desonra. Não, mas dois atacantes, né, cara? Oi? Tá com quanto de vida? Tá com 15 ainda. Não, 15 não, pô, tá maluco, tomei 12 de dano. Tô com 3. Não, mas aqui no spell table... Não, eu mudei. Ok, tá. Se bater quem tem menos vida é canalice. Ó, tô dando um draw. O pior não é isso. O lógico é ela me atacar porque eu tô com mais criatura na mesa. Peraí. Não, cara, ela tem que conseguir matar os dois. Não é possível. É 4 de dano e 3 de dano. Peraí. Vou ver a matemática aqui. Eita porra. Verdade. 4... E nem eu nem você conseguimos fazer nada, tá ligado? Eu tô sem carta na mão.
Não, eu tô sem mana. É, então. Acho que eu consigo. Caralho, acho... porrada dolorida, mano. Peraí, acho que eu consigo. Peraí. O final tá melhor que o Campeonato Brasileiro. Porra! Eu vou baixar uma ilha. E tu foi o Botafogo, né, Ped? Quatro manas. Foi arbitragem. Tô baixando Times Witless. Eita, caralho. Ok. É 2-1, quando ela entra, eu devolvo um card do cemitério pra minha mão. Estou devolvendo a Hannah e a Helena. Nice. Eu quase joguei com esse deck hoje. Com 4 manas, estou baixando Hannah e Helena, casal fofo. Hannah Montana. Daí, combate. Eu vou jogar o rolezinho do menino. É 5. 5 é... 1, 2, 3, 4, 5. Ele tem lifelink também. Agora é lifelink. Tem que não muda muita coisa, né? Que eu acho que eu mato vocês agora. Já foi, já foi. É, eu acho que sim. É, Hannah Helena, eu vou dar... 2 marcadores pra menina aqui e haste. Então ela tá com 3 marcadores, ela fica 4. Pronto. Daí eu bato. Deu a minha, eu vou botar marcador mais um, ela tá com 12. Mais um 15. Tô dando a mim no Thiago. E a fruta de ouro. Eu bateria com a mim no Moisés só pra ele morrer de dano de comandante. Primeiro. Porque ela tem first strike, tá ligado? Enfim, acabou. Azulzinha no Moisés, a Minutigas. Acabou! É isso, não tem o que fazer. É isso, parabéns. Ganhou. Midem morto. Nossa. Gente, independente de quem ganhou essa mesa, o legal. O MVP foi Amuleto Rakdos. Foi, na Amuleto moral. Rakdos, puta. Pô, que... na moral. É. Moleque, a esperança no coração das pessoas já tinha se esvaído, tá ligado? Já tinha todo mundo já entregue. Não, sério. Vocês três acreditavam que esse jogo ia ter mais do que meia hora? Não. Não tinha perspectiva pra ter mais de meia hora esse jogo, tinha? Não tinha. Não. Depois que eu vi processão dos ungidos aí do pad, eu fiquei, putz, fodeu, não tem mais como. É isso. Agora, cara, eu gostei da comandante desse deck, mas infelizmente eu acho que por mais que tenha... Enfim, por mais que tenha conseguido jogar um pouquinho com ele, eu acho que não consegui experimentar o full potencial desse deck, não. Eu acho que é um deck que tem muita coisa pra melhoria, tá ligado? Tem umas cartas... Acho que tem que ser buildado mais em torno dela, porque eu tenho a sensação que ela tá meio que perdida em algumas possíveis mecânicas. Muitas, sabe? Mecânicas, né? Ao invés de, tipo... Por exemplo, se eu tivesse dado um top deck de tripulação, poderia ter, né, aquela hora ali roubado a Mi... E, enfim, ter matado a Dedé. Mas assim, é o que eu falei. Pela questão das cores do deck, né? De ser Grixis, né? Azul, preto e vermelho. Pô, as possibilidades são muitas, sabe? De virada de jogo, de, enfim, de comeback. Ele tem umas peças muito boas pra começos explosivos também, saca? Tem muitas coisas aqui que eu trocaria, obviamente. Cara, essas cores e o tema de pirata, você pode fazer um deck... Full focado em tesouro. Uhum. Você pode fazer um deck focado em reanimate. Reanimate. Você pode focar em roubar a criatura do pessoal. Que é muito legal. E entra num tema maravilhoso de pirata, né? Tipo, roubar. Uhum. Sim, você rata as criaturas da galera, velho. Tem muita possibilidade. É um deck que dá pra brincar. Eu acho que talvez a ideia de montar esse pré-con do jeito que foi é justamente possibilitar todas esses todos direções. Os tipos de linha, exatamente. É isso, eu concordo. Talvez não seja um deck perfeito, não seja, tipo, obviamente. Como todo pré-con, né, galera? Não existe pré-con perfeito. Tem uns que chegam muito próximo de serem perfeitos. Mas não existe pré-com perfeito, principalmente sendo de T2, coleção. De T2, né? De coleção, isso que eu ia falar, obrigado. De coleção padrão, né? De coleção standard. Então, assim, é o que o Moisés falou. Cara, eu acho que esse deck tem uma gama de possibilidades de foco, né? Então, ele tem de um pouco de cada coisa, e acho que você pode escolher, de repente, uma outra coisa e focar mais naquilo pra tentar melhorar o deck nessa coisa, né?
Enfim, é isso, guys. Mas assim, que mesa louca, hein? Como o Que meia Ped, volta. pô, como o Ped falou, parecia o Brasileirão, né, Ped? Final ali, Z4. Hoje sim, hoje não. Foi, não foi. Caraca, decidido no último, até o último segundo, até o último turno. Olha, eu só queria deixar bem claro que eu só usei a habilidade do turno extra no desespero. Desespero, tá? Não colocaria uma carta dessa estirpe num baralho meu. Mentira, no deck de piratas acho que eu colocaria assim. Mas de qualquer forma, não é para fazer maldade, não é pra, né? Encher o saco dos amiguinhos, tornar a experiência de jogo deles uma experiência de jogo ruim, né? É mais pra Então, gente tentar se salvar. concordo, mas eu ia comprar essa carta, preciso comprar inclusive pro deck da River Song. Ela joga comprando a carta do Do final do deck. fundo. Isso é canalice. Ele tá prontinho, falta só essa Isso carta. é canalice. Isso é muita canalice, na moral. Isso é muita Porque assim, canalice. aquele deck, desculpa a palavra, mas parece uma punhetação de Grimório, porque você tira o fundo, scry, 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 e Nossa. fica fazendo isso. O deck inteiro, ele bate? Não bate, ele só fica fazendo isso. Mas daí acontece alguma coisa no meio. Aquela moça é Izzet, né? A Já River volto aqui Song rapidinho. é uma Beleza. das poucas cartas assim da coleção que eu lembro, porque a habilidade dela é muito diferente. Eu A minha achei tristeza legal. é que ela é muito restrita. Se ela desse pra, tipo, embaralhar o deck, o oponente embaralhar o deck, contasse a habilidade dela, ia ser incrível, porque tem várias cartas que forçam as pessoas ou você mesmo embaralhar. Mas não, a pessoa tem que buscar no deck, a pessoa tem que dar scry. Então eu fui obrigada a botar coisas como destruir os terrenos das pessoas e elas procurarem no Nossa, deck. não. Não, não, eu destruí as pessoas procurando Ah, terreno. tá, entendi, faz sentido. Bem, Eu ó, tiro, mas ó, dou opção. eu vou só encerrar o vídeo pro YouTube aqui, agradecer a galera que assistiu até agora, espero que vocês tenham se divertido. Cara, eu acho que foi um joguinho daqueles gostosos Foi. de mesão Reviravolta. casual. Espero que vocês tenham se divertido. Se vocês se divertiram, deixa aquele likezinho, não esquece de se inscrever no canal, deixar um comentário aí, se quiser fazer parte do nosso grupo de apoiadores, jogar os mesões de Commander com a gente aqui durante as lives. O link tá na descrição do Apoia-se. Vem fazer parte do nosso grupo de apoiadores aí, porque 2024 tem muita coisa boa vindo pela frente aí, tá, meus amigos? Tem muitos, né, planejamentos, muitos projetos, muitas coisas. E, cara, o apoio de vocês é muito importante e qualquer tipo de apoio é muito bem-vindo também, beleza? Então é isso. Vou ficando por aqui. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Falou, valeu!